onde eu corro, bala, chumbo, tomo meus ombros assim. Eu era um militante que tinha o menor soldo do PC. Se continuasse a me torturar, eu ia ser uma coisa. Eu nunca tinha matado ninguém. O socialismo é a forma superior de democracia. Eu sou um velhinho que aqui me sento. De três pátrias. Assim, o escritor Jorge Amado definiu Apolônio de Carvalho, um homem movido por esse sentimento cada vez mais raro, a paixão de mudar o mundo. Em 1935, com apenas 23 anos, o jovem tenente Apolônio de Carvalho se rebela contra a ditadura Vargas, é preso e expulso do exército. 3 anos depois, já na Europa, participa da Guerra Civil Espanhola lutando contra os fascistas do general Francisco Franco. Com a derrota da República, junta-se aos membros da resistência francesa. Em plena ocupação alemã, comanda atos de guerrilha e sabotagem. Em 1945, após a vitória sobre os nazistas, recebe a patente de coronel e a Legião de Honra da França. De volta ao Brasil, Apolônio de Carvalho combate o regime militar implantado em 64. É preso, torturado e exilado por quase 10 anos. Em 79, com a anistia, retorna ao país e ajuda a fundar o Partido dos Trabalhadores. Apolônio de Carvalho vive hoje no Rio de Janeiro, ao lado da esposa René, que conheceu nas fileiras da resistência francesa e há quase 60 anos compartilha com ele as mesmas lutas e convicções. Nascido em 1912 no Pantanal matogrossense, filho de um militar reformado, ele lembra que seu destino foi traçado por um conselho da mãe, quando tinha apenas 17 anos. A minha ideia era ser médico. Achava que era uma, não era uma profissão, era um apostolado, era cuidado. Se o professor cuida da consciência, da alma, o médico cuida da vida, né? Do corpo, né? Da vitalidade. Né? Eu achava que era uma coisa muito atraente. Né? Mas no Mato Grosso da época não havia faculdades de medicina, nem universidades. E a minha mãe me chamou à realidade. Você não pode, não tem possibilidade de fazer um curso de medicina, nem aqui nem fora. Por que você não segue a carreira do seu pai? Então, mesmo sem grandes entusiasmos, eu fui ser oficial artilheiro na Escola Militar do Realengo. Na Escola Militar eu encontrei uma biblioteca extremamente rica. Toda a literatura europeia e americana da época eu tinha. Eu tinha ali. Então, como eu tinha uma distância muito, muito grande com o nível cultural dos meus amigos, eu passei a fazer verdadeiramente um mergulho na literatura. Né? Então, eu lia muito, estudava muito e tudo mais. Tal. E também comecei a fazer um salto nas minhas preocupações. Eu também lia livros de caráter, digamos assim, científico e também um pouco enveredava em áreas de filosofia, etc. E tal, né? Eu aprendi que havia uma hipocrisia muito grande nas relações sociais. Havia não só contradições, mas contrastes muito profundos no interior da sociedade. A mentira do ensino, a mentira da justiça, a mentira do direito. Né? Então, isso me impressionou muitíssimo na Escola Militar. E com isso eu passei a buscar conhecer melhor a sociedade brasileira. Eu queria também
aplicar em algo essa visão, seja para mudar, seja para amenizar, né? E como eu tinha trazido de casa, na formação familiar, uma aversão aos regimes de força, um respeito aos direitos humanos, uma visão sem esse nome de democracia, eu sentia que era necessário trabalhar também, né? Viu? Nesse sentido, né? Eu saio da escola militar assim, com a marca na testa de uma figura de esquerda. Não tenho em Bagé contato com os comunistas. Até aí eu não tenho contato com os comunistas. Bagé não tinha partido comunista. Mas, a um momento dado, rebenta a rebelião de 35. E há uma situação nova dentro dos quartéis. Como era um elemento que lia muita coisa de esquerda e falava muito a maneira das esquerdas, eu sou apontado com um momento de terror oficial, de discriminação contra a liberdade de pensamento, etc., que é o governo Getúlio, sobretudo com Filinto Miller, a partir de 1935. Né? Eu sou apontado como comunista e sou preso no meu quartel durante uma semana. A 9 de abril de 1936, eu sou expulso do exército com todo um conjunto de 40 oficiais que eram suspeitos para o governo Getúlio Vargas. Sou expulso do exército. Então sou levado, a partir de maio, enfim, maio, junho, sou levado para o Rio de Janeiro como civil, para ser entregue como convidado especial à casa de detenção, depois à casa de correção. Né? E para mim foi verdadeiramente um paraíso. As prisões políticas são uma grande universidade, um grande centro de aprendizado. Você está em contato ali com militantes ativos, com dirigentes nacionais. No caso, eu estava em contato com dirigentes internacionais. Rodolfo Diolde era um dos dirigentes da Internacional Comunista que estava preso. Era também secretário-geral do Partido Comunista Argentino. Então, nós nas prisões, nós fazíamos uma verdadeira têmpera de formação política, um programa de debates, de polêmicas, de estudos, muito interessante. Eu tomei contato com a doutrina comunista na prisão. Nesse momento, os partidos comunistas no mundo estavam se mobilizando e mobilizando os trabalhadores, as forças populares, as forças progressistas, para a solidariedade à República Espanhola, que tinha nascido de eleições livres, de voto direto do povo, de um programa muito bonito e muito nacional, né? E que tinha sido agredida pelos generais. Né? E que, ao mesmo tempo, esses generais estavam muito apoiados no fascismo de Mussolini e no nazismo de Hitler na Alemanha. Né? Como havia muitos oficiais e sargentos brasileiros, estávamos expulsos das Forças Armadas. Nós, no Brasil, podíamos levar muita gente, sobretudo no plano militar. E somos 18 a 19 brasileiros que vamos compor a equipe dos voluntários brasileiros em apoio à República Espanhola. O Partido Comunista acha que para ir à Espanha, eu deveria fazer o início da viagem não pelo sul, como em geral os outros companheiros estavam fazendo nesse momento, mas indo até a Bahia. Eu vou para a Bahia, sou apresentado ao partido local, aos companheiros militantes. Nós vamos fazer visitas a simpatizantes do partido
para recorrer dinheiro para a minha viagem de terceira classe para a Europa. E quando nós estamos já uma base bastante adiantada para chegarmos à metade do valor da passagem, eu sou levado à presença de uma figura muito interessante do governo Juraci Magalhães, Darcy Pacó, era um major. Então, ele me recebe no Palácio do Governo. Eu explico a ele que preciso de um passaporte. Levo para ele as fotos, etc, etc. Ele me diz, está muito bem, você vem amanhã, depois das 5 horas da tarde, você terá seu passaporte. Quer dizer, a minha ida legal para a Espanha estava assegurada. Mas havia mais. Quando ele me entrega o passaporte, às 5 horas da tarde, no dia seguinte, ele me dá um envelope. E nesse envelope, há uns 300 mil réis que faltavam para a passagem de terceira classe, né? Um navio do Lloyd, que aliás se chamava Bagé. Madrid estava muito cercada, né? Então, o governo não tinha facilidade de ligações, de deslocamentos e tudo mais. Então, tinha se transferido para Valência. Né? Então, eu vou para Valência. E fico encantado de encontrar em Valência já um exército organizado. Aquela república que não tinha, tinha ficado com 10% ou 15% das suas forças armadas, né? Hoje tinha um exército. Dois países armam esse exército. Um em 99,9%, a União Soviética. Outro em 0,1%, o México. Que manda suas armas também para lá e tal. Manda também um contingente de oficiais muito bom do exército mexicano. Um deles foi meu chefe na artilharia há muito tempo, um dos meus grandes amigos da época. Então, encontro esse exército e encontro uma Valência que dispõe também de uma artilharia terrestre e antiaérea muito forte, mas incapaz de fazer frente à massa de bombardeios que a aviação de Franco, mas também a italiana e a alemã, né, fornecem, né, porque há um massacre da população civil para jogá-la contra a República. Né. Aí eu vou fazer o meu estágio militar na Espanha. Nós tínhamos uma artilharia relativamente pequena, mas muito eficiente. A União Soviética nos armava bem. Né? A artilharia dos generais, com apoio italiano e apoio alemão, era muito mais numerosa que a nossa, né? Muito mais forte. Mas é que nós tínhamos muita mobilidade. Eu percorri praticamente todas as frentes da Espanha comandando a artilharia. Comandando uma bateria, depois comandando um grupo, depois comandando um agrupamento. São os níveis mais altos da artilharia e tudo mais e tal. Já em funções de coronel, etc. E passei naturalmente por todas as frentes, né? E senti, de um lado, a ligação íntima entre as forças, o exército e o povo. E, ao mesmo tempo, a possibilidade de congraçar numa mesma unidade todas as correntes políticas. Cada partido, cada organização enviou a sua tropa, que lutava ao lado das outras, mas de acordo com as suas visões, com suas tradições, com sua opinião sobre o que se devia fazer. Muito bem, nesse momento, o exército franquista mais poderoso, mais organizado, mais estruturado, mais bem armado, ele fazia uma ofensiva. Essas forças resistiam com as armas de que dispunham. Eles tinham tomado muitas armas do exército espanhol quando fizeram fracassar o golpe de Estado, porque ocuparam os quartéis. Mas eram armas limitadas, né? Quando não podiam mais resistir, estava estabelecida atrás uma linha de reserva
de recuo, de resistência, uma nova linha de frentes, né? E eles voltavam para isso. Então, quando era necessário recuar, eles recuavam praticamente em conjunto, iam para a nova linha, mas os anarquistas não recuavam. Os anarquistas, como suas bananas de dinamite, de melinite, eles chamam bananas esses cilindros, eles se infiltravam nas fileiras, nos vazios das fileiras franquistas. Ia fazer saltar as pontes, ia fazer saltar os comandos, postos de comando, ia fazer saltar locomotivas, ia fazer sabotagens de estradas de ferro e de produção. E em geral, muito poucos voltavam. A um momento dado, a República resolve assumir um gesto profundamente quixotesco, para que diante do mundo ficasse claro que a República lutava somente na Espanha, com os espanhóis, pelo povo espanhol. Ela pedia que os voluntários internacionais voltassem para seus países. Então nós somos retirados das frentes num momento de profundo descenso das possibilidades da República no plano militar. No momento em que já se havia realizado, um ano antes, em maio, isso se passa em setembro, outubro de 38, mas um ano antes, em maio de 37, tinha havido a divisão das forças de esquerda, sob pressão da Internacional Comunista, para alijar os elementos dissidentes do comunismo, para alijar os anarquistas, para alijar os socialistas de esquerda, que não estavam sob a mesma bíblia dos comunistas de Moscou. Né? O avanço sobre a Catalunha por parte dos exércitos franquistas joga todo o exército da Catalunha nas fronteiras da França. Nós estamos também nessa faixa. Nós somos 300 mil soldados espanhóis derrotados, jogados na fronteira da França. E nós somos também 300 mil civis espanhóis, catalães, que não querem ficar sob o regime de Franco. O governo espanhol tinha conseguido, do governo francês, a segurança e a promessa de que nós seríamos recebidos na França, os que tivéssemos que passar na França um certo tempo, por não podermos voltar a nossos países, seríamos recebidos como refugiados políticos. Um oficial da Garde Mobile colocou-se diante de nós, a uma certa distância, e abriu os braços. Alguns de nós, os mais ingênuos, pensamos, isto é que é verdadeiramente um anfitrião, né? Isto é um país verdadeiramente que nos dá as boas-vindas, né? Mas na realidade era uma parte de vocês para este campo de concentração e outra parte de vocês para este outro campo de concentração. Vem setembro e vem a guerra, né? A guerra europeia, né? Então, nós temos contato com o Partido Comunista, que nos traz livros, etc. e tal, nos visita e tudo mais e tal. Mas tudo isso desaparece porque o Partido Comunista é jogado à ilegalidade. Então, a opinião do partido é para que nós procuremos fugir do campo. Estava lá na resistência que estava começando a esboçar-se na França, ou abrir caminho através das embaixadas para voltar ao nosso país. Né? E a partir de julho, né? Em junho, a França é ocupada pelos alemães. Né? Os campos de concentração onde nós estamos são dissolvidos. A massa dos companheiros havia sido enviada como soldados auxiliares para as frentes. Eu tinha fugido antes com alguns companheiros. E passo a viver em Marselha.
Vou conhecer René um pouco depois, em 42. Viu? Mas chego a Marselha em julho de 40. Né? Eu sou convidado pelo vice-cônsul de Marselha, no consulado brasileiro, porque havia um acúmulo de solicitações ao consulado, porque havia ameaça de ocupação alemã e, portanto, era o problema de muita gente exportar para o Brasil, viajar para o Brasil, etc. Sou convidado a trabalhar no consulado, a dar uma ajuda no consulado, e vou ajudar. E depois me convidam para trabalhar no consulado. Né? Eu passo a ser, então, um funcionário ad hoc do consulado geral de Marselha e tal. O que é muito interessante, porque eu já estou ligado à resistência francesa. Eu ajudava os companheiros que estavam presos, eu ajudava com informações, se era preciso fazer uma viagem para garantir um deslocamento de um companheiro. Eu, como funcionário ad hoc do consulado, tinha documento, eu ia com ele, isso preservava, etc. Mas eu não podia participar diretamente de uma operação militar, porque se sou apanhado, isso coloca o consulado numa situação difícil. Né? Mas acontece que o Brasil entra em guerra com a Alemanha em agosto de 1942. E Hitler dá ordem ao Marechal Pétain para que feche todo mundo diplomático brasileiro na Zona Sul. Então a embaixada brasileira é fechada. É pena porque o embaixador brasileiro nessa época é uma figura de quem eu gostei muito. Porque como funcionário do consulado, eu ia levar a mala diplomática para vestir, né? Para vestir, enviar para o Brasil, etc. E o embaixador Souza Dantas, uma figura de uma cultura muito grande, uma generosidade muito grande, muito solidária. Depois sabia que eu era comunista, né? Comunista no Brasil, comunista na Espanha, comunista na França, né? E queria notícias. E sempre que eu ia vestir, levar a mala diplomática. E dizer, essa tarde você não aceita convite de ninguém. Você vai jantar comigo. Me levava para aqueles restaurantes muito finos e tudo mais e tal, para me captar notícias. Eu dava o que podia para ele. O nosso consulado vai ser fechado. Então, eu sou avisado um pouco antes, porque o Partido Comunista tinha ligação com a União Soviética, estava muito bem informado. Né? Então, eu peço para falar com o meu cônsul e meu vice-cônsul. E digo a ele, o consulado vai ser fechado. Meu cônsul, que era um grande partidário, interessante porque a direção do consulado estava dividida. Meu cônsul era um apaixonado pelos japoneses e pelos alemães. Meu vice-cônsul era um homem ligado aos ingleses que ajudava a resistência na França. Muito bem. Meu cônsul fez um sorriso. Ah, Francisco, você vai ver, são histórias aí que os comunistas te contaram. Viu? Você vai ver que a guerra acaba, nós estamos aqui todos. Falei, nós não, os senhores. Essa noite eu vou embora. Não podia mais ficar. Né? Aí eu me orgulho na resistência francesa. Sou comandante de uma esquadra de 4 homens na guerrilha urbana. Depois sou comandante de um grupo de combate, 8 homens. Depois sou comandante de um destacamento, 3 grupos de combate. Depois sou comandante de 3 destacamentos. Como eu digo no livro, quem tem um destacamento numa cidade, trabalhando clandestinamente, agindo de surpresa e desaparecendo depois de cada ação, é como se fosse uma brigada, um regimento. Porque nós não podemos viver legalmente, viver ilegalmente e atuar clandestinamente também. Muito bem, há uma série de ações que nós fazemos de sabotagem de produção de armas para a Alemanha, de sabotagem de transportes para os alemães, de sabotagem de transportes de tropas alemãs, né? De assaltos a quartéis dos alemães e dos italianos, assaltos a tropas alemãs em marcha. Esse é o conjunto das ações que nós fazemos na guerrilha urbana.
Era necessário, então, buscar armas para fazer face às armas do inimigo. Onde encontrar essas armas? Nos oficiais alemães, nos sargentos alemães, que, ao mesmo tempo que tinham seus quartéis, seus locais de reunião, seus cassinos, né? seus centros de diversão, tinham também sua vida própria também, né? Então, era necessário, portanto, buscar armas abatendo um alemão. E é nesse esforço que eu consigo localizar um alemão que, pelo volume da arma no coldre, mostra que pode ser um alvo fácil, um alvo bom para mim. Né? E eu sigo discretamente de longe e tal, sei que ele segue uma certa rua discreta. Isso por volta das 6:30 da tarde, quando já a noite começa a cair, etc. Então, muito bem. E vejo que isso é contumaz, ele faz isso todos os dias, 2, 3 dias, não sei. E resolvo, então, buscar a minha arma. Mas eu vou atacar um homem armado de pistola. Só com o punho não dá. Acontece que os operários franceses, a pedido das forças da guerrilha urbana, tinham preparado uns cacetetes de aço, pequenos, mas muito maleáveis e muito sólidos para um golpe, né? Uns cacetetes assim. A gente podia guardar no bolso de dentro do casaco, ou do sobretudo, em época mais fria. Né? Então, eu vou enfrentar esse alemão com o cacetete que eu tinha no bolso. E vou esperar um momento em que, na subida da rua, era uma rua que tinha, estava em aclive, não houvesse movimento. E, de fato, era uma rua muito tranquila naquela rua. Há duas pessoas que passam entre mim e a vítima. Eu deixo que elas passem, se afastem e tudo mais e tal. E um lugar, no momento dado, já no topo da rua, eu sinto que a situação é favorável, as janelas das casas estão fechadas. E então eu resolvo atacar. Não quero atacar de costas. Aí entra o prurido ético, né? Então, eu chego perto dele e provoco. Quando ele procura a arma, já eu baixei o meu cacetete, sua cabeça ali, e ele está como uma pedra caída no chão. Matou ou deixou? Ah, claro. Não, tá. Matou. Muito bem. Aí, porque é um golpe muito forte, direto, com todas as forças, né? Porque é um problema de sobrevivência, né? Ele estava com a mão no couro, né? Claro. Muito bem. Aí eu pego a arma, tiro um pouco dos seus cartuchos, mas aí eu vejo a cara marcada pelo resto de crânio, sangue, essas coisas todas. Né? Isso me choca muito. Eu não pego o resto dos cartuchos. Eu saio quase correndo pela ladeira abaixo. Aí pelo declive. Né? Muito bem. Porque eu nunca tinha matado ninguém. Né? É um choque muito forte. E depois, há certas coisas que atuam sobre a sua consciência. Não é apenas um soldado alemão. Podia ser um operário alemão, um funcionário alemão, um homem do povo alemão, mobilizado. Né? O senhor era um combatente. É claro. Tudo isso eu me tinha dito antes. Na hora eu esqueço. Mas descendo, eu me lembro de tudo isso. E me lembro que os combatentes franceses, quando são presos, são fuzilados. Né? Eu me lembro do crime que se faz contra o povo francês. Né? Então, descendo a rua, eu me acalmo, me tranquilizo. Né? Quando eu chego em casa, eu estou inteiramente à vontade. Mas estou com uma arma na mão. Estou com uma arma, né? E ao mesmo tempo, eu me sinto um guerrilheiro urbano realizado. A René, aos 13 anos, já estava numa organização comunista, né? das meninas da França, Jeune Fille de France. Né? Depois entrou para a União das Juventudes Comunistas. Quando eu conheci a René,
eu já estava na guerrilha urbana, né? Ela estava na União da Juventude Comunista, né? E nós combinamos que, afinal de contas, podíamos trabalhar juntos na guerrilha urbana. E aí, fomos trabalhar juntos nesse período. E a Renê foi combatente nesse período em ações muito interessantes, porque era muito difícil o trabalho de ligação entre os comandos das várias regiões, né? Os agentes de ligação, né? Era muito difícil você receber armas numa região que ia fazer uma operação difícil de outras regiões, né? Então, as moças não só eram só agentes de ligação, mas elas também faziam o trabalho de transporte de armas, de granadas, de munições, de dinamite, né? Viajando com essas coisas nas suas maletinhas, né? Então, a bolsa com essas coisas embaixo, algumas flores em cima, né? Para camuflar, etc, etc e tal, né? Isso era um trabalho extremamente perigoso, porque se apanhar, tá liquidado, né? A Renê conta que, ao momento dado, ela trazia um material mais perigoso que de costume, mas muito bem camuflado, com flores e tudo mais, e ficou no, viajou de trem, né? Vinha de um lugar um pouco distante. E esse trem estava ocupado por soldados da Polícia Militar, da Garde Mobile, Renê? Da Garde Mobile, que é da Polícia Militar, né? Muito bem. E aqui, essa menina com a maleta ao lado, aquele jeitão doce e cândido de menina e tudo mais, falaram assim ou não e tudo mais e tal e tal. Muito bem. Quando chegaram em Nimes, ela ia descer em Nimes com essas coisas, é uma cidade muito bonita da França, ela se despediu, desejou boa viagem para os que ficavam, porque eles continuavam a viagem até Lyon, mas, e aí pegou a sua bolsa para levar, né? Mas um deles ficava também em Nimes. Ou podia fazer esperar um momento. Aí, delicadamente, ele não deixou o René carregar a valise. Passou pelo controle com a valise cheia de material de explosivo, né? Compreende? E quando passou o René, despediu-se gentilmente. As tropas da guerrilha urbana anteriores passamos a ser destacamentos que, de um lado, quando os americanos estão forçando os alemães a recuar da Normandia, corta os transportes para os alemães. Do outro lado, abre caminhos para os americanos, por outros lados, para facilitar o avanço. Os americanos não tinham tão boas intenções, não, porque aquela faixa capitalista é extremamente marcada por seus interesses de classe no mais alto nível, né? Eles não queriam libertar diretamente atacando Paris, não. Eles queriam dobrar Paris, contornar Paris, para avançar sobre a Alemanha, né? Sabendo que os alemães tinham prometido que, se eles ficassem isolados, eles fariam saltar Paris. Mas quem libertou Paris foram as forças da antiga guerrilha urbana transformadas em forças francesas do interior. Se criou uma associação de antigos combatentes da resistência, porque havia a tradicional associação dos antigos combatentes, a velha guarda, né? Mas é a associação da jovem guarda, né? A Associação Nacional dos Antigos Combatentes da Resistência, né? E eu fui chamado para trabalhar nessa associação. Eu recebi a Legião de Honra, recebi também o título de coronel da Resistência, no interior da sede dessa organização. Ao mesmo tempo comigo, foi decorado nesse momento, René, o velho Portinari. E quando Portinari, que era um homem ligado ao Partido Comunista, como Niemeyer, como outros, né? Parte para a França para fazer a sua grande exposição em Paris, aí o partido pede a ele que me diga para voltar para o Brasil. Quando
voltamos em fim de 46, nós temos verdadeiramente a imagem de um país diferente, inteiramente novo, né? Porque já tinha havido o período de abertura, em função da derrota político-militar do nazifascismo e em função da onda de democracia que se seguiu em função do movimento popular, né? Então nós temos uma situação muito simpática, encontramos no Brasil. Somos recebidos também num momento em que se tem a surpresa, a grande revelação. No dia que nós chegamos, chegamos de navio, no navio Formose, um navio francês, o Comitê Central do Partido Comunista se reunia. Então, nós somos recebidos, ao chegarmos, por uma delegação do Comitê Central extremamente rica, quase suntuosa, do ponto de vista político-comunista, né? Ali estavam Jorge Amado, Davi Capistrano, Maurício Grabois, né? Uma delegação fraternal, mas muito, muito representativa, né? Vou conhecer um outro partido comunista. Aquele em que eu entrara ao sair da prisão em 47. Fora a Espanha, depois a França. Militara na França, combateira na França. Era um contato muito gostoso com o partido. Aqui eu tenho um contato com um partido extremamente autoritário, que é o modelo leninista dos PCs. Eu vou conhecê-lo nessa época. E vou passar por uma militância também que obscurece a identidade do militante, porque ele fica muito amarrado às tarefas e à disciplina. Na véspera do parto do nosso segundo filho, o partido inventa de me mandar para uma operação muito particular em São Paulo, no Rio Grande do Sul. Então, situação muito difícil. A Renê foi muito abnegada e muito sacrificada. Tá? Eu tenho uma parte imensa de culpa, imensa, mas ao mesmo tempo uma culpa que é dobrada, porque nessa época eu ainda era um militante do estilo antigo, né? Obediente, disciplinado, passivo, etc. E tal, né? No tempo que se dizia, o partido é tudo, né? Compreende? E o lado profundamente desumano, profundamente afastado do dia a dia e dos sentimentos, né? Bom, eu era um militante que tinha o menor soldo do PC. O menor soldo. Porque eu não tinha coragem de pedir mais. Sobretudo porque René dizia, não podemos viver assim. Eu ia falar com o secretário de Finanças do Comitê Central, que era uma das mais belas figuras de comunistas que nós conhecemos. Como era o nome dele? O velho Spencer Bittencourt, bancário, né? Mas um homem apaixonado, uma figura também de uma pureza de vida, de militância respeitável. Eu disse, não é possível, né? Eu tenho ódio de não dar nada mais a ninguém, não tem tudo mais. Tá? Aí eu falava forte com ele, com respeito com ele. Eu nunca falei mal, não ofendia ninguém, mas falava, insistia com força com ele. E ele dizia, eu estou chorando porque não posso te dar. E eu me desarmava, né? Um partido de 4 mil militantes em 1943, em 1946, 47, passava a ser um partido de 200 mil militantes. Era um crescimento extraordinário. E dentro desse quadro também havia uma afluência relativa da juventude, mas uma simpatia muito grande da juventude para com o partido. E a direção do partido resolve, então, voltar a certa experiência anterior dos anos 30, quando se havia criado a União da Juventude Comunista, e cria de novo a União da Juventude Comunista e me convida para ser o presidente. É claro, eu vinha das guerras, né? das lutas no exterior e tudo mais. Isso para a juventude é uma coisa muito agradável, né? Porque há uma confiança automática dos jovens, né? Compreende? Nos combatentes, etc. Os jovens aceitam com muita alegria
a ideia de uma organização avançada, de vanguarda, mas não de vanguarda extremada, e sim aberta para os problemas políticos, para os problemas sociais e para a alegria de viver da juventude, para a arte, para a cultura, etc. E também para a abrangência das relações. Eu entro, por exemplo, em relações muito estreitas com a Associação Cristã de Moços. Estabelecemos planos comuns de cultura, debates da realidade da vida política, viu? Realizações de manifestações e, ao mesmo tempo, de esporte e alegria em geral. Né? Como já estava decidido, dentro e fora do Brasil, que os partidos comunistas não tinham mais vez durante um certo tempo, por um certo tempo, porque já se desenhava o problema da Guerra Fria, quer dizer, do corte da onda de democracia que vinha depois da vitória sobre o nazifascismo, depois de 45, 46. Houve, da parte do governo Dutra, a um momento dado, e a União da Juventude tinha nesse momento apenas um mês de atividade, houve um decreto anulando, viu, a legalidade da UJC e nos jogando a ilegalidade. Né? Minha primeira surpresa foi a reação da direção do partido. Uma das coisas interessantes na vida, na minha experiência da esquerda, era, sobretudo, uma dificuldade das direções de sentirem de perto a realidade. Quando caçaram a juventude, eu me lembro de uma frase de Prestes que me chocou muito. Eu acho que foi bom eles caçarem a juventude com isso. Porque isso mostra que eles não podem caçar o partido. Se contentam com a juventude. E a realidade foi inteiramente outra. Eu tive várias conversas com o Prestes, mas relativamente limitadas. Porque o Prestes não era um homem de grandes aberturas para o diálogo e para as confidências. Não era. Vem a cassação do registro eleitoral do PCB em maio. Eu estava presente nesse momento, ali onde se fazia o julgamento. Dos 5 juízes que definiriam a questão, 2 foram a favor, 3 foram contra. Dutra tinha trabalhado extremamente, de maneira extremamente tenaz e imperiosa, os 5 juízes para forçá-los a aceitar a clandestinidade do partido. Mas 2 deles reagiram. Um foi o ministro Ribeiro da Costa. O outro foi um velho ministro, como era o nome dele, René? Um velho ministro, mais velho deles, né, que defendeu de maneira muito didática e, ao mesmo tempo, muito brilhante a necessidade de um partido comunista. Quando o 5º voto, que selaria a solução de 3-2 contra o partido, foi proclamado, esse juiz, esse velho juiz, se levantou e teve apenas uma frase: que Deus salve o Brasil. Poucas relações mesmo com a vizinhança, né? Corte absoluto de relações com a família. Corte absoluto de relações que não estivesse ligado ao trabalho específico de direção que nós fazíamos no partido. Isolamento muito grande, muito grande. Nós tínhamos contato, viu? Eu nem não tinha contato nem com a família, porque a correspondência que vinha da França para nós, viu, chegava com atraso porque tinha sido censurada. Chegava-se a isso na direção do partido. Né? Muito bem. Eu tinha pessoas da minha família no Rio, eu tinha pessoas da minha família em São Paulo, e como bom pantaneiro, eu tinha a família no Pantanal.
Eu não tinha direito a nenhum contato. Absolutamente. Mesmo quando havia coisas tão graves como a morte de meu pai, por exemplo. Da tua mãe. Meu pai foi em 41, da morte da minha mãe em 51. Eu nem fui chamado a conviver um pouco com ela quando estava doente, nem fui informado da morte, senão muito depois. E por terceiros, porque eu não tinha contato com a família. Em 53, fui convidado a fazer um curso médio de formação política na União Soviética. Para nós foi muito importante porque isso coincidia com um grande acontecimento que marcava o movimento social e, em particular, o movimento comunista. O 20º Congresso do Partido Comunista da União Soviética, em 56. E com o 20º Congresso, atualmente, a mudança da orientação política do partido. Né? Os professores soviéticos já preparavam nas suas aulas, viu, a compreensão progressiva de que havia mudanças na visão das relações internas do partido, na visão do direito dos militantes, viu, da liberdade de expressão, coisas que toldavam ou negavam, ou em parte ou em condições maiores, viu, aquele ambiente de sufoco das consciências sobre a disciplina monolítica que marcou o Partido Comunista. Né? Um partido que tem como características principais, a meu ver, o seguinte: um partido profundamente elitista, autoritário e extremamente intolerante em relação ao que é diferente. O relatório Khrushchev, que mostrava alguns dos horrores da atividade de Stalin, né, como um dono arbitrário da direção do partido e dos destinos do Partido da União Soviética, e através da Internacional Comunista, com seus reflexos nos demais partidos comunistas, né, isso chocou muitíssimo, viu, a direção e a massa de militantes. Por exemplo, Marighella, por exemplo, que sempre se fez marcar por sua condição de personalidade relativamente independente na maneira de pensar e de agir dentro da direção do partido. Com essas coisas bonitas que vêm da origem proveniente de um italiano anarquista e de uma crioula, de uma negra brasileira, né? Mesmo Marighella ficou absolutamente abatido, passou uma ou duas semanas quase sem dormir e não querendo comer, com um choque que trazia tanta sombra à imagem de um Stalin, que para ele era uma figura intocável. Né? Nós fomos a conhecer melhor esses efeitos no Partido Comunista Brasileiro quando voltamos no início de 57. Eu voltei no início de 57, René em junho de 57, né? Quando havia já a grande crise no interior do Partido Comunista, que levaria, poucos anos depois, a ruptura de uma parte da direção, a ruptura com o partido, o surgimento de um outro partido, que seria o PC do Brasil. Né? PC do Brasil. Em 58, Juscelino Kubitschek abre possibilidades novas de um regime de democracia relativa dentro do país. Os dirigentes comunistas que estavam numa clandestinidade absoluta afloram de repente para a legalidade, para o contato com a sociedade. Prestes aparece com a sua prole bonita, viu, toda recente, né? Os demais dirigentes aparecem. O Partido Comunista não tem uma sede, mas praticamente tem uma vida
praticamente legal, semi-legal. A preparação do golpe de 64 foi um elemento de divisão dentro do partido muito forte. Porque a direção nacional ampliou para o quadro da luta de classes, viu? A bandeira da convivência política pacífica entre os sistemas socialista e comunista. Isso é, viu? Não aceitaríamos fazer a luta pela violência, viu? Da parte da esquerda contra o poder do Estado, mas, e sobretudo que nós estamos fazendo parte num sistema de forças com João Goulart de frente único, mas também não aceitávamos que as classes dominantes, que as forças mais reacionárias, apelassem para o golpe. E assim, definiu-se como visão clara do partido a recusa à possibilidade de um golpe de Estado. Vocês conhecem a frase do companheiro Prestes na ABI, na festa comemorativa do aniversário do partido, a 27 ou 29 de março de 1964. Comentava-se a situação política e a realidade brasileira, e no momento dos debates, um operário naval de Niterói levantou esta questão. Companheiro Prestes, está muito bem tudo o que você está dizendo, mas os generais estão praticamente assumindo, viu, a verdade através de declarações de preparação de mudança da situação e de golpe de Estado. E o companheiro Prestes teve aquela frase que vocês todos conhecem, hein? Qual seria o general que teria a coragem de perder sua cabeça numa tentativa desse tipo? Isso fez com que o golpe de Estado se fizesse sem resistência, que o golpe de Estado se fizesse não apenas sem resistência do partido e das forças de esquerda, mas sem resistência da população, porque ela tinha sido desarmada de qualquer ideia de resistência, porque o partido previa que não haveria golpe de Estado, né? E isso ajudou a entregar as forças populares. Num momento em que havia um dos movimentos sociais, um dos exemplos mais bonitos de avanço do movimento social, que foram os anos 61 até 64, em que tínhamos greves constantes, um bom trabalho de luta pelas reformas de estrutura, reformas de base, e ao mesmo tempo, diferentemente dos anos 30, não apenas o movimento social nas cidades, mas o movimento social no campo, com as ligas camponesas de Julião. Então, tudo isso foi presa fácil, porque estavam isolados, essas forças estavam isoladas e não tinham apoio da esquerda após essa visão falsa dos acontecimentos, a visão falsa das realidades de que a gente falava antes. Né? O Comitê Central do Partido se reúne. Eu fui durante muito tempo um suplente do Comitê Central e estava presente nessa reunião. Na sede do partido, perto do Teatro Municipal, do Amarelinho. Discutiu-se sobre o golpe de Minas, do Mourão. O companheiro Prestes informava que não tinha conseguido falar com o Jango sobre essa questão. Outros companheiros diziam também que tinham procurado outros dirigentes e não tinham podido falar. Mas manteve-se uma situação de uma decisão de aguardar os acontecimentos, porque o problema parecia fazer-se somente em Minas Gerais, e o governo informava a população de hora em hora a marcha dos acontecimentos. Então, segundo o governo Jango,
O movimento estava contido em Minas Gerais. As autoridades constituídas estavam senhoras da situação. Não haveria desdobramento da rebelião, viu, iniciada em Minas Gerais. Terminada essa reunião, eu volto para casa. Nós morávamos no Jardim Botânico. E a hora é justamente a hora do almoço, né? Aí tá, nossos dois filhos já são uns moços universitários, etc. E tal. Muito bem. E estou ansioso de saber o que pensa o Comitê Central, né? Então, o que vamos fazer? Ô velho, o que é que foi decidido no Comitê Central? Disse, bom, nós vamos esperar. Aí o Raul, o René e o Raul dizem, nós não, vocês vão esperar. Mas a juventude não. O plano, segundo o René e o Raul nos contavam, é de grande concentração no centro da cidade. O almirante Aragão e os fuzileiros chegariam nos seus carros. Os estudantes se incorporariam, porque eles estariam também armas, e se passaria ao ataque do governo Lacerda, aqui no Jardim Botânico. Dentro dessa visão um pouco, digamos assim, romântica, dentro da condição visionária que os comunistas em geral tínhamos e continuamos a ter, eu passei a uma iniciativa, visitar alguns companheiros que tinham sido militares e tudo mais, outros que eu sabia que tinham sua pistola, seu revólver, que gostavam de atirar, etc. e tal. E combinamos, passaram pelo menos uma turma de 12, 15 ou mais, para tentarmos mínimo de autodefesa dos jovens diante da possível repressão. Era também muito vago, também muito romântico, mas a mim me pareceu no momento que era o que nós podíamos fazer, nós, a velha guarda, diante daquela decisão dos jovens, que passavam muito por cima de qualquer vacilação nossa na análise da realidade que estava patente. E no dia seguinte, ao meio-dia, estávamos lá, camuflados no meio da multidão, etc. e tal. Se vocês leram um livro, vocês conhecem essa parte referente à Praça Marechal Floriano, né? Então, ela está cheia e tudo mais e tal. E ali, perto, há um elemento de choque, de confronto, porque há o clube militar. E o clube militar estava, nesse momento, com alguns coronéis e majores e outros oficiais, viu, para controlarem de perto essa manifestação da Praça Marechal Floriano. Muito bem. Então, a manifestação começava por volta de meio-dia, etc. Por volta de uma hora, toda uma boa equipe de garotos invadiram a área da concentração com pequenos volantes, de uma página só, redigidos no clube militar. Esses volantes contavam a verdade. Essa proclamação que os garotos passaram a distribuir como volantes, viu, dizia apenas isto: jovens, muito respeitosa, jovens, em síntese, jovens, nós conhecemos os seus sentimentos, mas queremos dizer que vocês estão inteiramente enganados. Falam no governo Goulart. O governo Goulart partiu às 11 horas da manhã, foi a Brasília, está indo agora para Porto Alegre, e de Porto Alegre vai passar para o Uruguai. Não há mais governo presidente Goulart. O ministro da Justiça, que está propagando essas notícias, ele também partiu para o Nordeste, de maneira que, e deixou essas coisas gravadas para serem repetidas. Vocês não devem aceitar mais essas mentiras, porque há algo mais.
é que um quarto, 15 minutos antes da uma hora, há pouco, portanto, o general Âncora rendeu-se em Resende ao general Amaury Cruel, que é o chefe das forças revolucionárias. Então não há mais governo Goulart, há o governo das forças da revolução, etc. Claro que os jovens estudantes e as pessoas presentes reagiram contra essa, aspas, provocação, né? Essa coisa inadmissível. De tal maneira, estávamos convencidos da realidade, né? Alguns de nós nos deixaram dentro de uma dúvida muito grande, né? Um senhor mais fogoso, perto de nós, pegou um revólver e atirou contra o clube militar, né? O que era absurdo, porque um revólver ele podia alcançar 25 metros, e o clube militar lá no oitavo andar estava muito mais longe, etc. E tal, né? Agora, veio o cartão de visita do golpe, né? Muito diferente do jeitão macio do conteúdo do volante, né? Uma rajada de metralhadora sobre a praça, com alguns feridos perto da gente. Há um moço, um funcionário, que chega-se a nós, e chegando ao local, chega-se a nós, nos vê, e vem nos dizer: olha, eu venho da parte de Marighella. Marighella está junto a uma equipe de informações, de rádio, etc. e tal, de sargentos com os quais ele tem muito boas relações. Ele manda dizer que é preciso acreditar que está tudo perdido. Mas a população de Copacabana e de Ipanema faz o corso da vitória da Revolução, da vitória da Redentora, viu? E chega até a avenida e faz a volta. É nesse ambiente que eu volto. E volto também com muitos jovens que também estão andando a pé ao meu lado, assim, e tal. E eu sinto que os jovens dão razão, em parte, à rebelião. Porque era um acúmulo de greves sucessivas. Sem visão de resultados práticos imediatos. Então eu sinto que a juventude está aceitando o golpe militar. Antes de chegar em casa, eu vou até ao Flamengo, para a sede da Uni. Estava sendo incendiado. Para procurar os dois filhos que estavam metidos nisso. Eu não os tinha encontrado ali na praça. Vou procurar na sede da Uni. Chego lá, estava já bastante queimada, tudo mais, não havia mais ninguém. Eles chegam depois em casa, e nos contam o que se passava e tudo mais. Estou tranquilo, porque os filhos estão vivos aí, tá tudo bem e tal. Aí eu me preparo para ir para Niterói nessa mesma noite. Encontro um PC disperso no estado do Rio, porque há uma repressão violenta imediata sobre a classe operária, sobre os estudantes, os trabalhadores, etc. e tal. Eu pensava que ainda existiriam bases dos movimentos populares, do movimento social, que permitissem um novo surto de ações populares. E achava que nós devíamos mergulhar nessa possibilidade para estabelecer bases de resistência à ditadura que estava se manifestando, né? Outros, já sob a influência do companheiro Prestes e dos que não aceitavam o golpe, negavam-se a aceitar qualquer ação de resposta ao movimento militar estabelecido, e a resposta devia ser feita através da prática legal, do parlamento, etc, etc. Então, o partido começa a dividir-se nessa questão, surgem as várias tendências, pegando as suas sugestões, e há um encaminhamento, nesse momento, para fortalecer-se a ideia de uma luta de guerrilhas em resposta ao golpe militar e à ditadura militar.
Isso é fomentado também, não somente pela tradição tenentista, que pesava sobre nós. O recurso à luta armada, às rebeliões, às quarteladas, etc, etc. Mas também fomentado por um movimento muito amplo que se cria na América Latina, através de uma organização chamada Organização Latino-Americana de Assistência Social, OLAS, por influência de Cuba. Assistência e Solidariedade. Solidariedade, né? E assistência e solidariedade. A OLA chamava a luta armada imediata. Manuel Fabio Garbano participou da reunião da OLAS e chegou ao Brasil com a ideia da luta armada imediata. Quando ele estava na OLAS, ele deu uma entrevista em Cuba em que ele dizia: não cometerei o erro de criar um terceiro partido. Porque o segundo tinha sido criado com o PCdoB em 62. Né? Quer dizer, Marighella era pelo que se chamava o Comando Político-Militar, uma organização ao mesmo tempo política de direção, mas com fundo militar e com base militar, né? Mesmo isolado. Marighella dizia: a luta armada, a ação armada é decisiva para tudo. Ela vai criar consciências novas, forças novas, organizações novas, etc. Repetindo o quadro da OLAS, né? E ela era muito sincero, acreditava fundamente nessa sugestão. Né? Nós, no Estado do Rio, propusemos uma reunião das organizações que contestavam o Comitê Central, para evitar uma ruptura em vários partidos ou em vários grupos, e sim buscarmos um outro partido, porque ao romper com o partido, nós achávamos que a resistência armada, o protesto armado, devia ser dirigido por um partido. Essa reunião não pôde ter a força de deter a tendência à dispersão, porque a OLAS levantava também a crítica do imobilismo, da lentidão de decisões das direções dos partidos comunistas. Enfim, achava que os partidos comunistas não seriam uma perspectiva boa para o prosseguimento da luta em bases novas. Então, não só Marighella, mas uma parte considerável dos companheiros que constituíam a oposição à posição do comitê, da maioria do Comitê Central, queriam realmente seguir caminhos diferentes, né? Criamos o PCBR procurando algo novo, né? E dentro do PCBR eu fui eleito secretário-geral. O primeiro secretário-geral do PCBR fui eu. Mas um secretário-geral que não deu ao PCBR a inclinação imediata para a preparação para a luta armada, sem antes buscar algum apoio popular, algumas bases populares, em sindicatos que estavam ainda livres, independentes, em forças populares camponesas, em forças populares de bairro, em outros grupos ligados à igreja, etc. Procurávamos isso. Achávamos que a guerra seria longa e não perderíamos muito se nós gastássemos os primeiros tempos buscando unir forças para não estarmos isolados. Organizamos um trabalho muito positivo para que Mário Alves fosse visitar Cuba, para ganhar o apoio de Cuba, porque queríamos mandar amigos, companheiros nossos, para se formarem como militares, para adquirirem formação técnico-militar. E o Mário Alves esteve em Cuba, discutiu com os companheiros de lá, estabeleceu-se isso, né? E nós começamos a mandar companheiros para se formarem lá também, no plano técnico-militar. Né? Levanta-se dentro do PCBR esta ideia: é preciso ir para o campo.
O campo é o local fundamental da luta contra a ditadura. É a ideia da ULAS. A ideia de, em Cuba, a luta tinha começado no campo, com a chegada de Fidel, com o seu navio, etc. E tal. Mas nós no PCBR, como dentro do PCB, nós não tínhamos pontos de apoio no campo. Não tínhamos organização no campo. E não tínhamos influência entre as organizações populares do campo, camponeses. Então, ir para o campo era ficar isolado. Se na cidade nós estávamos em situação difícil, porque era um massacre de nossos combatentes, no campo seria a mesma coisa ou pior. Então, o PCBR dividiu-se em duas facções. Íamos resolver para onde ir, ou como fazer, em janeiro de... De 70. Mas, nesse momento, há uma série de quedas no PCBR. Eu estou aqui no Rio e cometo um grande erro. Eu estou preso por um erro de infração às regras de segurança. Isso foi na véspera da conferência. Nós vamos ter um debate muito sério. Mário Alves vai defender a ida para o campo. Eu vou defender a espera ainda na cidade. Recuo, tático assim, mas preparação de bases para continuar sob outras formas. Ainda no espírito de encaminhar-nos para a luta armada. Então eu preparo um documento. Para defender essa tese, eu tinha preparado um documento. O Mário Alves preparava também esse documento. Para bater a máquina esse documento em várias cópias, eu contava com um companheiro que era um auxiliar da nossa direção. Eu tenho um encontro com ele para entregar o original, ele não vem. E como a reunião se faria 3 dias depois, eu dispunha somente de 1 dia ou 2 de intervalo, então eu cometo um erro crasso, porque eu nunca fui preso nem na França, nem no Brasil tinha sido preso. Eu era muito cioso das regras de segurança, dos princípios de segurança. Entre esses princípios, você não vai na casa dos companheiros, porque ela pode ser ocupada. Eles já podem estar presos. Mas, nesse momento, fosse a tensão dos temas que iam ser discutidos, fosse um pouco do espírito, viu, apressado, assim, romântico, eu vou à casa desse companheiro. E aí eu sou preso. Quando saímos, viu, eu dou um golpe no baixo ventre do militar que está me prendendo deste lado, eu estou preso dos dois lados. Dou um golpe no baixo ventre e fujo. Mas a casa está toda cercada. Enquanto eu corro, bala chuva sobre meus ombros, assim. Na esquina, eu sou detido com uma massa muito forte de policiais. Aí eu sou colocado num automóvel para me levarem para Barão de Mesquita. Mas eles não me algemam, se esquecem de me algemar. Sou colocado no banco de trás com dois policiais armados ao meu lado, junto do chofer, um outro policial armado. Aí eu penso que, afinal de contas, cometi um erro muito grave, que isso é muito ruim para a organização. E me lembro de um pensamento que nós tínhamos na resistência na França. Se somos presos e sabemos que vão liquidar-nos, eu não tinha dúvida que eles iriam me liquidar, porque atiraram sobre mim diretamente quando eu fugia. Então, o que se dizia na resistência, se somos presos e nós sabemos que vamos ser liquidados, vamos levar alguns dos inimigos conosco. E eu pensei assim, eu vou deslocar, eu estava atrás de chofer, né?
Eu vou de um golpe rápido, viu? Jogar-me sobre o motorista, viu? Desviar o volante, viu? E jogar o carro com todos nós contra o muro. Sairíamos feridos ou mortos, mas eu levaria alguns comigo, né? Mas, a um momento dado, eu consigo desviar o carro, mas o chofer freia. A batida é forte, mas não suficientemente forte para aquilo que eu queria. Ao contrário, eu estou já praticamente desmaiado, porque os que estavam armados aqui me enchem de coronhadas, né? Então, eu já estou desmaiado e não deu resultado. A sala se enche de oficiais. Vamos fazer um interrogatório. Aí, não me põe ainda uma algema, mas me põe uma bandagem, me põe um capuz. Né? Eu não posso ver os oficiais estão aí, mas eu sinto que cheio, que estão enchendo a sala e tudo mais e tal. Policiais também, não. Aí começa um interrogatório. E quando eu respondo, começo a responder. E eu ataco a ditadura militar. Aí um deles me dá uma bofetada sobre o capuz. Aí eu acho que, evidentemente, não é apenas um insulto. É uma covardia. Sabe? Aí arranco meu capuz e me jogo contra eles. Claro que eu sou. Em poucos segundos eu estou no chão, estirado, viu? E inteiramente fora de mim, né? E aí passa a série de torturas, né? A tal ponto que, a um momento dado, nessas torturas, havia não apenas os torturadores, os oficiais, cabos, sargentos, que se revezavam, mas havia também médicos encarregados de verem até onde a vítima resistia, para evitar uma morte imediata, ali onde sabiam que a vítima era conhecida já do exterior, porque sabiam, a família e outros sabiam que a vítima estava ali presa. Né? Muito bem. Então havia os oficiais, havia médicos, um médico sempre nessas aulas de tortura, né? Nessas sessões de tortura. Né? E um desses médicos achou que, se continuasse a me torturar, o coração não aguentaria. Estou num quarto escuro, fechado, sem luz, sem nada e tal. E, a um momento dado, vem um oficial e me diz: "Você deve estar muito pálido, muito abatido. Vamos tomar um pouco de sol?" Eu digo: "Claro, vamos tomar um pouco de sol." Mas eu compreendo imediatamente por que é que eu recebo, depois de algumas semanas de recluso, num quarto fechado, escuro, por que é que eu recebo essa visita e esse convite. Porque na roupa que me levava para o quartel, toda semana eu levava roupa limpa, e pegava roupa suja para casa. Isso era admitido face aos presos, né, políticos. Na roupa que a Helena me leva, ela tinha inserido um radiozinho de pilha, pequenininho, digo assim. Então. Eu tinha a porta do meu cubículo, do meu quarto de prisão, eu tinha um soldado de marioneta calada, viu, vigiando, né? Mas de noite, debaixo do travesseiro, eu passava a ouvir o rádio pilha, né? Compreende? E não é que na segunda noite eu sei que há o sequestro do embaixador alemão. Umas semanas antes, o Câmara Ferreira, que é muito amigo da gente pessoalmente e tal, viu, manda um recado para René: "Nós vamos tirar teu companheiro da prisão." Ele estava pensando num sequestro, né? Muito bem. Então, quando eu vejo o alemão, o sequestro do alemão, eu digo: "Agora eu vou sair também." Porque eles já sabia que eles me incorporariam aos que seriam liberados, né? Muito bem. Então, quando me convidam para dar um passeio, etc. e tal,
eu me finjo muito surpreso, né? Mas eu estou compreendendo que eu posso ser chamado para sair, não posso estar tão abatido assim, né? Na noite seguinte, era o período da Copa do Mundo. E era o grande combate entre Brasil e Inglaterra. Eu sou convidado para ir assistir do Cassino dos Oficiais, pela TV, viu? O jogo da Copa do Mundo. Eu falei, eu estou na lista. Um oficial simpático à nossa luta. Mas que eu não vejo. Do lado de fora, bate na minha janela. Apolônio, amanhã você vai sair livre. Vai para um belo país, Argélia. Boa viagem. Nos colocam 2 a 2 nos bancos do avião, com algemas. Né? Bom, para ir fazer xixi, viu, é preciso ir com ele ao lado, né? Porque eles não admitiam que se soltasse. Havia alguns dos torturadores que estavam lá, vigiando a nossa viagem. Né? Mas havia também alguns velhos policiais da Polícia Federal. Não, René, da Polícia Federal. Velhos policiais, mais compreensivos. A hora da refeição, viu? Como é que o companheiro que está com a mão direita presa aqui vai ter que comer com a mão esquerda? Pedro, comíamos ali, né, sentados ali e tal, aí eu consigo que nos libertem para comer. Eles permitem isso. Depois nos prendem de novo. Quando chegamos a Argel, o aeroporto está engalanado, cheio de bandeiras. Não há bandeira do Brasil, não, mas está cheio de bandeiras bonitas e tudo mais, tá? Cheio de flores. Etc. E eu me pergunto, porque eu sou um velho muito otimista, né? Eu sempre pego o lado bom das coisas. Então, eu digo assim, mas que anfitriões, né? Que simpatia, né? Que carinho, né? É que um dos maiorais lá da Arábia Saudita tinha vindo visitar de manhã, tinha chegado de manhã e tal, e as bandeiras, as flores estavam ali, e nós ficávamos com elas, né? Nos levaram para um antigo centro de férias, que era destinado aos funcionários do governador-geral da Argélia, em nome da França. No caminho, na estrada, viu, um cheiro forte de jasmim. Foi a segunda boa-vinda de Argel, né? Viu? O cheiro de jasmim acompanhando a gente até o lugar das férias, né? Chamava-se Centro Familiar, o lugar das férias. Né? Aí o diretor desse centro era um antigo dirigente comunista. Ele me acompanha até o lugar onde eu devia dormir, etc. E tal. Então, aí o que é que nós vemos? Né? Já é manhã. Nós vemos que as moças, eram 8 moças na nossa turma, as moças não tinham dormido. E estavam passeando pelo jardim e cantando. Eu pedi para entrar na França, voltar à França, e acompanhei o meu pedido com o pedido de 2 companheiros que queriam ir à França também. Tá? Já estando em Argel. Então, o governo francês tinha um ministro do interior muito reacionário e não quis aceitar que terroristas fossem. Né? E mesmo nas condições minhas, que era antigo combatente e tudo mais, ele não aceitou. Né? Aí houve esse... Vocês conhecem de nome um político francês do Partido Socialista, Rocard. Michel Rocard. Eu me dirigi ao Michel Rocard contando isso. Né? Ele disse, não, eu sei disso, eu já protestei. E vou protestar na Câmara e tudo mais. Aí eu consigo, 2 anos depois de estar em Argel, autorização de entrar na França. Em 72.
Eu fiquei lá até a anistia. 79. 79. Mas também numa situação muito bonita, muito especial. Primeiro, que eu estava na casa da família. Segundo, porque a Renê veio logo depois, em 73, os dois filhos que estavam presos. Um é liberado num sequestro, o Renê, o nosso professor aqui da Federal. E o Raul termina um período de prisão. Então a Renê, que tinha ficado aqui para cuidar deles e tudo mais e tal, como eles já estavam fora, né? Aí a Renê vai viver comigo, né? Lá. Em 79, Renê e eu chegamos e temos no aeroporto uma surpresa, porque era uma festa, né, nesse período, né? A volta do pessoal. Né? Ora, no período que eu estava em Niterói, fiquei com uma família de comunistas. Eu estava na clandestinidade, eu me chamava Ivo. E eu era seu Ivo. Cabelos grisalhos e tal, né? Era seu Ivo. Muito bem. Quando estamos lá, chegamos lá ao grande saguão, onde o pessoal nos esperava e tudo mais, havia bandeiras, havia pancartas, mas havia um cartaz muito bonito. Uma faixa. Uma faixa muito bonita. Seja bem-vindo, seu Ivo. Em 66 anos do século passado, entre 20 e 85, 85, 86, nós tivemos 44 anos de ditaduras militares e civis. 44 anos de ditadura, num total de 66. Né? As organizações de esquerda não tiveram direito à legalidade, ao contato com a lei, com as liberdades, o direito de expressar-se. Durante todo esse período, todo esse século XX, com pequeninas exceções a partir de 90, 91 e tudo mais e tal, e sob ameaças constantes. Né? Então, nós não tivemos uma prática efetiva de democracia nesse país. Não tivemos prática efetiva de cidadania. Porque somos um país em que há uma imensa, tradicionalmente, uma imensa maioria de excluídos. O capitalismo não tem futuro. Apesar do século americano do senhor Clinton, não tem futuro. Há no mundo hoje não apenas a crise do socialismo, há também a crise do capitalismo, porque não tem remédio para os problemas agravados. Não tem. E nós chegamos a essa constatação curiosa, mas ao mesmo tempo terrível para a denúncia do sistema capitalista e a exigência de mudanças. Essa constatação é a seguinte: com o alto nível da tecnologia, com a capacidade de produzir bem, sempre melhor e sempre maior escala, há hoje todas as condições para prover à humanidade de tudo o que ela necessita. E, no entanto, em vez de receber essas coisas, a humanidade é mais miserável. Nós temos uma perspectiva de viragem, de mudança. E o fio condutor para as mudanças, já que a história ensina que as mudanças só são possíveis com a presença ativa do povo, é a democracia, que é o regime político e a forma de Estado que abre mais campo e mais espaço para a ação livre e criadora do povo. O socialismo e a democracia não são coisas opostas. Ao contrário, o socialismo é a forma superior de democracia, a mais humana, a mais abrangente, a mais plena digamos assim, de resposta às exigências da população. Eu diria a você o seguinte: o socialismo é a forma, é a etapa final das democracias, né? Mas, ao mesmo tempo, é a sua forma mais ampla.
Então, um regime de democracia solidamente apoiado do povo, com a cidadania respeitada e atuante, com agente político na vida, na cena do país, com as organizações civis cumprindo seu papel ativo e criativo dentro da sociedade, e com o controle da sociedade e a parceria da sociedade com o aparelho de Estado, eu acho que esse é o caminho do socialismo. Agora, é preciso não ter pressa. Né?